No matter what, come on, Emma. After this game, can we go back to lobby so I can switch my skin? We could. See me in a crown. Don't have a good day. Have a great day. You guys can jump there, like what you guys usually do. I'll meet you there. It's just I got a good spot. I'll meet you guys though. All right. I'll literally get an errand. Okay. Don't worry, I'll get there. You should see me in a crowd. Wait, what? I was the first person in the match to reach full shield. Daddy, come here! I have to go poop. I have to poop. Let me finish this fight and then can you take over to me? Help! I'm low as heck. Oh man, I think it might be too far. And it kicked me out of the position. There's really good people over here. We're good. Where the mark is. They're coming. Here. Grab this. Come here. Nice. You think we can fires. Take them? It's a 2v2. Alright, where's that? You want a fire? Fire? No. Okay.
I'm looking. Right here. I see them. There's like 10 people here. Wait, hold on. Once again, the big dude that's inside the little cubby. I killed one. Whoa. 116 on that guy standing there. The pumpkin's down. 116 on the pumpkin. 116 on the pumpkin guy. 116 on that. These are the people who ran away from, who I ran away from. Help him up. Down on that one. Down on that one. He's like good. He's dead. They're rezzing back there. Well, let's go back there. No, eu consegui ainda. No! It's over here! Got him. Nice. Well, that's two of them. No, I headshot sniped the other kid in here. Oh, they're all dead. There's stuff on the floor over there, so stuff over here. Let me get that little fruit. Conseguiu pegar o NPC, Paulo? Paulo. Será que tá aqui? Ou será que ele vai? Oi. Ah, tá aí. Tô. Meu fone tava. Você conseguiu pegar o NPC? Sorry. Tem água aqui, consegui. Tem gente aqui também. Ah, é porque Paulo, eu tô aqui. Você tá aqui? Eu tô aqui na frente da casa. Ah, você tá na. Eu tô aqui atrás, tô indo aí. Tem água aqui. Tem ouro lá dentro do vault, não sei se ainda vai estar lá. Tem muita gente aí? Eu tô aqui, eu não tô vendo não, não tá marcando pra mim não. Tá dentro da casa. Ah tá, você tá na frente? Ali, vi. Lá. Chega mais perto. Four people. Tem gente. Lá no alto do morro. Desse lado? É lá onde eu tô indo, cê, na frente da casa, perto do NPC. Lá no morro. Ó. There's people over here, Gabe. On this side of the river. Get them by okay, the back. I'm coming. I just killed 4 116 people on that guy. Ah! I didn't know they were good. I thought they were bad. Like, I got sniped the second I came out. 116 on the other guy. Yeah, I have a sniper too, so I'll snipe. Another two guys actually by the house now. Another two? Yeah. You got 290? One down. 290! Headshot sniped! 116 on that one. The other one's dead? I killed the two near the house, and there's one hiding behind a rock here. Yeah, he's dead already. There's a gingerbread man! Isso aí, tá, é só tem um. Ok, yes, you got him. There's one more over there up the hill. Sign on, follow me. Tem um aí perto de vocês, irmão. Tá mostrando. Tainá mesmo. Matou. O NPC matou. O NPC matou? O dela. Que mentira, Paula! Hã? Três pessoas, olha aí! Three people não, que eu já matei. Mas o que matou agora foi. Foi o NPC. Foi nada, você para de tirar minha vitória. É, só que você perdeu a sua. Mas nossa! Amor, grita aí, Alivel, dormindo. There's a million people fighting over here. They're fighting Sybaris. Fighting the boss. And I killed one of the dudes. Oh crap, there's like 10 humans on me. Ah. Holy crap. Mm-hmm.
I got one down. I killed two. I killed one. Can I have the shotgun from this dude? Sure. The boss? Sure. There's an air over here. I already have an air. Não, é um ar. Eu marquei um ar se alguém quiser. Gotta come over here. Tem outro aqui também. His shield's like pretty much dead. His shield's dead. O Gabriel tem que ser esse. Let's go. Let's go. Cause everyone's full HP, right? Yeah. Bro, wait guys, all together we have 21 kills. Oh crap, already we have like 22 kills. There's an air guy over here. I know, I got him low. I just found his teammate that I sniped and killed. He's on a motorbike. He's on a bike. There's a guy behind you, Gabe. Me and Balo, it's Balo. He's running away. Oh shoot, there's people. I see a kid. Time in forever. Oh, sniped him while he's on the wheel. Sniped him 116 while he's on the wheel. There's nowhere to run. He ran like right into storm. I see him. I see him. Trying to snipe him. He's too far. He's too far. tá mexendo. Tem gente atirando pro lado de cá. Paulo said there's people shooting from here. The fields. Revivendo? Ah, vou chegar. Aí. Ah, matei. Aqui mata, doido. Tem fez aqui, ó. Aqui é na frente. Onde? Aqui, ó. Boy. Boy. Back up. Back up. Did you see that or no? É burro, hein, mano? I have 13 kills. Nice. And all together we have 29 kills. I just killed like a couple kids. A
3 kids over here. Tem escudo aqui. Medkit também. Daddy, watch. Oh, 2 other kids here. Okay, watch again. Yeah, be quiet. Outro escudo aqui. I said, can you watch the game? Nino, I wasn't asking you. 7 people. Entra no ar, gente. There's only 3 people left. Tá, Nata joga? Tá, ah, ela tá concentrada, menina. Falando. Concentrada. Matei 3 pessoas, tô... Tô looking for people to kill. Procurando pessoa pra ganhar. Procurando. Only 3 people. Spread, é, cada um vai pra uma van, não? Eu posso ficar aqui onde eu tô? Pode. Vocês estão por aqui. Se você ver algum movimento perto de você, você fala. Esses balões ali em cima é pessoa? Não, você bloquear a câmera que tem, né? O qual, Tino, just be quiet. Tá grande demais a zona ainda. Tino, be quiet. Hã? O balão, quando você vê os negócios, é pessoa sim. É? Então desceu um monte de gente ali. Ué. Você, ué, você falou comigo que era câmera? Não, ah, não, não. Esses aí são câmeras, né? Esse, perto dessa casa aí são câmeras, é drone. A zona, eu vou ter que correr, né? Porque a zona vai fechar aqui em mim. Eita. Não esqueci dela, tá? Igual o Paulo falou, tá muito grande. Você quer que eu dou bobeira pra eu acho procurar pra atrair eles pra eu? Eles devem estar embaixo do túnel. I found them, Gabe. You see it? Aqui ó, tem ar aqui, isso aí. Yeah. No, perde mim, perde mim. They're all here. É bem que você falou, dentro do túnel. One down, one down. The other one's in the tunnel. I see him. He's gonna peek out. Daddy, watch, watch, watch! 16, 116 on him. Keep going. Down. One kid left, one kid left. E ele tinha fogo, hein? É, mas ele estava longe. Ele deve estar dentro desse quartinho aqui, não dá não, gente. Look at the kills. Eu acho que eles saíram daqui de dentro, Paulo. É possível. A não ser que é um cara sozinho. Ele vai vir buscar. Você viu the kills? Ah, ficar aqui então. Se esse cara aí for do time dele, sim. Mas e se for and era look dois? At all together. Entendeu o que eu tô tentando falar? Então, talvez é um like, sozinho de outro time. Eu tô escondido aqui pra esperar ele. Só fica andando também pra ver se. A zona tá fechando. É. Ah, vai fechar aqui? Vai fechar agora. Cuidado com a zona, né? Alguém fica aí nos corpos, talvez. Ah, não, acho que é melhor. Não compensa não. Um sozinho vai desfalcar o time todo. A zona tá fechando. Probably know where he is. I'm gonna drive around and beat the horn. I found him! He's with me. Gente aí, gente. 116. And a win. Matei. Matei. What? Paulo said I killed him, but he didn't do anything. Because Uncle Jerry was there and he found him. Olha, matei 3 pessoas. Tô happy.